primeira parábola é a parábola do semeador, dos 4 tipos de solo. Und automatisch wenden wir natürlich dieses Gleichnis immer wunderbar evangelistisch an. E é natural que nós usemos essa parábola de uma forma maravilhosa com objetivo evangelístico. Und wir legen es gleich auf die Welt oder auf die Gemeinde. E nós aplicamos essa parábola ao mundo ou à igreja, Aber wir übersehen dabei etwas. mas deixamos de considerar algo quando fazemos isso. Mit dem ersten Gleichnis über diesen vierfachen Ackerfeld Essa primeira parábola, a parábola do semeador, dos 4 tipos de solo, beschreibt der Herr Jesus die jüdische Geschichte zur Zeit, als unter ihnen lebte. Jesus está descrevendo a história judaica no tempo em que ele estava vivendo entre o povo judeu. Also praktisch seine erste Ankunft. Ou seja, a sua primeira vinda, Ja, was war denn das damals? o que aconteceu naquela época? Da fiel einiges des Samens, des guten Samens fiel auf harten Boden. Alguma parte da semente caiu em solo rochoso, em solo duro, Und dann kamen sofort die Vögel und haben es weggepickt, weil der Boden so hart war. e vieram logo as aves e comeram as sementes. Ich glaube, Porque das- o chão era muito duro. Das beschreibt den Herzensboden des jüdischen Volkes zur Zeit, als Jesus kam. Essa é a descrição do solo, do coração do povo judeu no tempo em que Jesus veio. Verkündigte ihnen die gute Botschaft. Ele lhes anunciou a boa nova. Aber wie war der Herzensboden der Pharisäer und der Schriftgelehrten und der Sadduzäer? Mas como era o solo do coração dos escribas, fariseus e saduceus? Jesus musste es ihnen sagen. Jesus teve que dizer isso a eles. Mein Wort findet keinen Raum in euch. Minha palavra não encontra ressonância, espaço em vocês. Johannes 8, Vers 37. João 8, 37. Sie nahmen sein Wort nicht auf. Eles não aceitaram a sua palavra. Dann gab es eine zweite Situation. E havia uma segunda situação. Es gab Leute, oder es gab den Samen, der fiel auf felsigen Boden. Agora vem, antes caiu à beira do caminho, outra é solo rochoso. Und Jesus sagt, das bezeichnet Menschen, die zunächst einmal das Wort mit Freuden aufnehmen. Desculpa, eu troquei, aqui é a beira do caminho primeiro. Outra parte caiu em solo rochoso e significa pessoas que primeiro aceitaram a palavra dele com alegria, Aber sie haben keine richtige Wurzel. mas não tiveram raiz verdadeira. Und sie sind wechselhaft. E são instáveis. Wenn dann Bedrängnis oder Verfolgung kommt oder irgendetwas, was sie nicht mehr verstehen, dann lassen sie es los. Quando vem uma tribulação, uma dificuldade ou algo que elas não entendem, elas largam tudo. Das beschreibt auch die Situation beim ersten Kommen Jesu. Isso também descreve a situação na primeira vinda de Jesus. Jesus hatte ja nicht nur 12 Jünger, Pois Jesus não tinha só 12 discípulos, hatte 70 Jünger. ele tinha 70 Und discípulos. hatte noch viel mehr Jünger. E tinha muitos mais Viele aus seguidores. dem Volk folgten ihm. Muitos do povo o seguiam. Und sie nahmen das Wort mit Freuden auf, das verkündigt hatte damals. E eles aceitavam a palavra dele com alegria. Ach, und als es die Speisung der 5000 gab I- und die Speisung der 4000, da waren sie alle dabei. E quando ele alimentou os 5.000, depois 4.000, todos estavam juntos, participando. Und dann fing der Herr an, ganz ernst zu reden, wer er ist. E então o Senhor começou a falar seriamente sobre quem ele era. Das Brot vom Himmel und so weiter. O pão do céu, etc. Er sprach von ihrer Sünde. Ele falou do pecado deles. Euer Vater ist der Teufel, hat er ihnen gesagt. E disse para eles, vosso pai é o diabo. Und ihr wollt das tun, was euer Vater will. E vocês querem fazer o que o pai de vocês quer. Und so weiter und so fort. E assim por diante. Und später sagten diese Leute, E depois essas pessoas disseram, das ist eine harte Rede. duro é esse discurso. Und sie wandten sich von ihm ab. E afastaram-se dele. Johannes Kapitel 6 zum Beispiel, Vers 66. Por exemplo, em João 6,66. Das können wir nicht ertragen. Nós não podemos suportar isso. Was? Wir müssen dich aufnehmen, wir müssen dich essen. O que? Nós temos que te
aceitar, comer a tua carne. Ja, Sim, nur so könnt ihr in das Reich der Himmel eingehen. somente assim vocês poderão entrar no reino dos céus. Das wollten sie nicht hören. E isso eles não queriam ouvir. Und da haben sie ihn verlassen. E então o abandonaram. Und dann gab es eine dritte Gruppe, E havia um terceiro grupo, da heißt es, dass das Wort der Samen unter die Dornen gesät wurde. a palavra, a semente, caiu entre os espinhos. Und die Sorge der Welt und der Betrug des Reichtums ersticken das Wort. E as preocupações do mundo e a preocupação com as riquezas sufocaram a palavra. Kennen Sie die Geschichte des reichen Jüngling? Vocês conhecem a história do jovem rico. Er steht als Beispiel da für viele. Ele é o exemplo de muitos. Was muss ich tun, um in den Himmel zu kommen? O que devo fazer para ir para o céu? Verkaufe alles, was du hast. Vende tudo o que tens, Gib's den Armen dá aos pobres und komm und folge mir nach. e vem e segue-me. Das konnte er nicht. E ele não veio. Und er ging traurig weg. E triste, ele se afastou. Und dann gab es schließlich noch eine vierte Gruppe. E, por último, havia um quarto grupo. Da fiel das Wort Gottes auf das gute Erdreich. A palavra de Deus caiu em boa terra. Und da wurde es aufgenommen E ali ela foi aceita, und da ging die Saat auf e a semente germinou und da brachte sie Frucht. e trouxe fruto. 100-fältig, 60-fältig, 30-fältig. A 100, a 60 e a 30 por um. Ja, wer war das? Nur ein Viertel. Wer waren das? E quem eram esses? Só um quarto. Quem eram esses? Das waren die Apostel. Eram os apóstolos. Und das waren die Frauen, die dazugehörten. E as mulheres que seguiam a Jesus. Maria, Maria Magdalena, Salome und so weiter und so fort. Maria Madalena, Salomé, etc. Und viele andere. E muitos outros. Sagen wir mal am Anfang 120 Leute. Talvez, digamos, no início, 120 pessoas. Da fiel das Wort auf guten Boden. Aí a palavra caiu em boa terra. Jesus hatte dem Petrus gesagt Jesus tinha dito a Pedro und all seinen Jüngern, e a todos os seus discípulos: wollt ihr auch weggehen? vocês também querem ir embora? Und was war die Antwort? E qual foi a resposta? Herr, wo sollen wir hingehen? Senhor, para quem iremos? Du hast Worte ewigen Lebens. Tu tens as palavras da vida eterna. Und wir haben geglaubt und wir haben erkannt, dass du der Sohn Gottes E bist. cremos e reconhecemos que tu és o Filho de Deus. Aber es war nur eine kleine Schar, nur ein Viertel, Mas era um pequeno grupo apenas, só um quarto, wo das Wort in Israel damals auf wirklich gutem Boden fiel. onde a palavra realmente caiu em terra boa naquela época em Israel. Sehen Sie, der Herr Jesus verkündigt seinem Volk ihre eigene Geschichte in Gleichnissen. Então, Jesus está transmitindo ao seu povo a sua própria história em parábolas.